No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Eu te avisei, Paco. Eu te disse pra não me desafiar assim. Que não tinha mais dinheiro pra você, mas não me escutou. Se me atrevi antes, desta vez, foi muito mais fácil. Alô, Michel? Eu fiz de novo. Desta vez, matei o Paco. Sim, o guarda-costas do Marco Aurélio. Aqui em casa. Está caído aqui na biblioteca, manchando de sangue o meu tapete persa. Ai, vou ter que redecorar. Ah, a questão é que eu preciso que você desapareça com ele. Não se preocupe. Eu me encarrego de tudo. Meus homens já estão indo pra aí. Não encoste. Não faça nada. Isso me diz que, de agora em diante, ninguém mais vai se meter nos meus problemas. Ai. O que aconteceu com a Isabel? É o que eu estou tentando te dizer desde que cheguei. A Isabel está livre. Livre? Como assim livre se a sentença dela seria cumprir o mesmo tempo que eu? E se... Sim, mas a Patrícia, a advogada dela, amiga de vocês, conseguiu tirar ela antes do tempo por boa conduta e com liberdade plena. Não fique triste que ela não veio te ver, mas ela... teve... Agora sim terminamos nossa conversa. Já ouvi tudo que eu precisava ouvir. Guardas! Alô, Isabel. Sim, tinha razão. A Malena é muito orgulhosa e teimosa. Vai ser mais difícil do que eu pensei. Mas não se preocupe que eu vou conseguir. Eu te devo.
É o mínimo que eu posso fazer por você. Você sabe o que significa isso? Com que tipo de mulher o meu pai estava casado? Ela mentiu durante todo esse tempo, fazendo ele achar que eu era seu filho, simplesmente para ter o amante dela ao lado. A Gertrudes enganou o Marco Aurélio desde o começo. Claro. Por isso a aversão contra a Malena, porque ela sim é filha dele. Eu vou fazer o teste de DNA para ver se de verdade eu sou filho do Cláudio, porque eu tenho esperança de que seja outra mentira da Gertrudes. Não estou tentando justificar, não é isso. Mas com certeza a Gertrudes sempre foi apaixonada pelo Cláudio desde o começo. E só se casou com o Marco Aurélio por conveniência. Pior ainda. A cada dia que passa, aumenta o ódio e o meu rancor pela Gertrudes. Eu quero me vingar desses dois pelo que fizeram ao meu pai. A mim, a Malena, a todos. Desde que ficou sabendo que estava grávida, disse que precisava de tempo para dizer a verdade pro Ricardo. Quanto tempo mais vai esperar? Quando o menino estiver na faculdade? Madrinha, não me pressione com isso, por favor. Esse desgraçado vive a vida tranquilo, enquanto você parou seus estudos e o seu trabalho para cuidar do seu filho. Para ser a mãe e o pai. O Ricardo não está vivendo tranquilo. Sabe que caçaram a licença dele e não pode mais exercer a profissão? E para pagar o quarto onde dorme, o pai contratou ele como chofer. Ai, você acha que a Paulina vai deixar abandonado o filhinho preferido? O Ricardo tem que assumir o filho. E para fazer isso, você tem que contar a verdade. Tenho medo que ele duvide da minha palavra e rejeite nosso filho. Se duvidar, faça um teste de DNA e pronto. Você tem que contar que o menino é filho dele, pra ele assumir a responsabilidade paterna. Se a Paulina insistir em não me deixar ver o bebê, não me importa. Ela vai ter que aceitar que vou me comportar como a mãe do Gael, que é quem eu sou. Só falta isso pra eu me sentir completa. Eu gosto de te escutar falando assim, filha. Porque sinto que tem controle da sua vida. É isso, mãe. O que eu disse no discurso da formatura é verdade. Eu não vou te decepcionar. Virginia, mas... me desculpe, não acha que é muito ter que cuidar do Gael 24 horas por dia, trabalhar e estudar? Olha, o Elvis deixa você ver o seu filho e conviver com ele. Mas justamente por não estar com ele o tempo todo que você pode terminar os seus estudos. Sim, isso ajudou. Eu não posso negar. Mas se a Virginia quer ficar com o Gael e brigar pela custódia do filho, então nós dois devemos apoiá-la. Óbvio que será difícil. Por isso quero te perguntar sinceramente, mãe. Se eu ganhar a custódia do Gael, você me ajudaria? Mas é lógico que sim, meu amor. Quando tiver que estudar, não importa, eu cuido. Ou se não, procuramos uma escolinha. Ai, por favor, quantas famílias não cuidam dos filhos assim? Nós não temos o porquê de ser uma exceção, Então, vou ver com a Patrícia pra ela entrar com o processo pra eu recuperar o meu filho. Saúde. Saúde. Obrigada. Não ficará nenhum só rastro do que aconteceu. Desapareçam com o corpo também. Quer que levemos para algum lugar em particular? Coloquem ele na sacola preta e levem pra onde quiserem. E não me façam mais perguntas. Assim será. Senhora, o que aconteceu aqui? Eu idolatrava o meu pai. Admirava ele. Gritava orgulhoso aos quatro cantos que era filho do Marco Aurélio Corona, que me parecia com ele, o mesmo caráter, a mesma atitude. Agora acontece que eu sou filho de um assassino, sem escrúpulos, sem moral. Fala, Patrícia. Quem sou eu? Diga, porque tudo que eu vejo e sinto é ódio. É Alberto Corona, um homem maravilhoso. É o homem por quem sempre fui apaixonada, o homem que está sentado nesse momento na minha frente. É normal que sinta rancor por tudo que sua mãe fez. Mas esse não é o sentimento que te representa. E eu sei porque te conheço. Você é muito mais que isso, Alberto. E eles juntos mataram meu pai. E a teoria de que a Gertrudes não sabia de nada? Não. Isso é mentira. Estou há anos com essa dor dentro de mim, esperando.
que ela mesma confesse. Está perdendo tempo. Ela não vai cometer esse tipo de erro. Eu juro, pela memória do Marco Aurélio Corona, que é meu único e verdadeiro pai, que eu farei com que a Gertrudes confesse. Nem que eu leve a vida toda pra isso. Fala a verdade. Você tem medo que o Ricardo rejeite o menino ou que rejeite você? Eu não quero que meu filho passe por uma coisa assim, tão traumática. Que coisa traumática ele vai passar se o seu filho não tem nem 2 anos? Está justificando um injustificável, Maria Bonita. Esse menino é filho do Ricardo? Mas é claro que sim. Então faça um teste de DNA e peça ao juiz Trejo que te acompanhe para que confirme que são parentes e pronto. E leve o teste pro Ricardo. Você não pode viver escondendo essa realidade. Algum dia o Ricardo vai saber da verdade e terá toda a razão de não te perdoar. Resolva o problema, seja inteligente. Se eu for falar com o Ricardo e contar tudo, a Paulina vai enlouquecer. O que vai dizer? Que eu engravidei de outro homem pra dizer que esse filho é do Ricardo e ficar com a fortuna dos Trejo. Se você pode provar que o filho é dele, não tem por que se preocupar com aquela cobra. O mais importante aqui, Maria Bonita, é o futuro do seu filho. E se você não contar, então contarei eu. Conta! O que pretende fazer? Mamãe, nisso o Aníbal tem razão. Seria bem puxado. Teria que estar com um homem que me entenda, que em vez de me infernizar, ele tenha respeito e confiança em mim. Virginia, sua mãe apenas está preocupada. Se você não vai virar uma solteirona. O que é isso? Não! Mas as preocupações ficam mais leves se divididas. E o coração, bom, precisa de companhia. Ai, tá, de qualquer forma. O que eu quero saber é se já acalmou o seu coração e está disposta a se dar a oportunidade de ser feliz com outro homem. Mãe, isso não se planeja. Também não quero um ingrato ao meu lado. Talvez eu tenha muita expectativa, mas... Sim. Eu gostaria de encontrar um homem equilibrado, que me entenda. Mas imagina, se pra Maria Ângeles o Gael é um peso, como seria pra um garoto de 18 anos como eu, quando souber que eu tenho um filho e um transtorno? Isso não tem por que ser um problema. Terá muitos bons candidatos, principalmente porque está muito linda, minha filha. Bom, a única coisa que peço é que aceitem a pessoa que eu escolher e o tipo de relação que eu quiser. Assim como eu aceito o que vocês têm. Está certo? Eu adorava esse tapete. Se lembra, Norma? Foi presente do Marco Aurélio, de uma viagem que fizemos para a Índia. Ah. De qualquer forma, queimem. E se desfaçam desse estorvo aqui também. Fecha a porta. Você matou o Paco. Matar? Norma, que palavra tão feia. Digamos que solucionei um problema. Um problema? Você assassinou alguém. Insisto, assassinar, não. Solucionei um problema, Norma. E agora me diga se você vai se transformar também num problema, porque já viu como eu resolvo, verdade? O que quer fazer? Ir à polícia? Contar? Hã? Seria a sua palavra contra a minha. E ninguém vai acreditar, hã? Porque, inclusive, esses homens que acabaram de sair por essa porta trabalham para não deixar rastros nem evidências de nenhum tipo. Então você me diga, Norma, o que quer fazer? Falar? E se transformar num problema? Ou se calar? E ser parte da solução?
você... Você precisa... de ajuda profissional. A que se refere com ajuda profissional? Você sabe a que me refiro. Não! Vem aqui! Não vou perder a calma com você. Porque em tempos tão difíceis, não é fácil encontrar pessoas serviçais, confiáveis. E se me desfizer de você, quem vai fazer o serviço nessa casa? Ai, não. Seria um pesadelo. Aliás, teria que cuidar do seu funeral e da sua família. Ai, não. Então, não me pressione, Norma. Porque se transformar em um problema pra mim, não me custa nada tirar a sua vida. Afonso, irmão, preciso falar com você. É importante. Onde podemos nos ver? Se quiser, vem aqui em casa. Eu estou terminando de fazer a lição com José Pablo. É meu tio Alberto? Uhum. Ele vai vir? Uhum. Vamos, termine. O Afonso é como meu irmão e conhece toda a história desde o começo. Eu entendo. Mas não posso deixar de me sentir desprezada, Alberto. Eu também conheço toda essa história e gostaria que contasse mais comigo. Eu sempre conto com você, Patrícia. Mas quero escutar a opinião dele também. Está bem. Não tem problema. Como faço pra você entender que não suporto o seu controle? Enquanto viver debaixo do meu teto, você segue minhas regras. Estava na formatura da Virgínia. Ah, mas que bom que ela se formou. Mas pra mim continua sendo a mesma maluca, desequilibrada e inconsequente, capaz de fazer mal pro Gael a qualquer momento. Se não se preocupa com seu filho, eu sim. Mãe, meu filho sabe que a Virgínia é a mãe dele. Ele tem o direito de ficar com ela. Nada do que você faz tem sentido. Só demonstra seu orgulho e teimosia. Eu acho que o melhor é que eu peça a custódia do meu filho. Não vou deixar mais nas suas mãos. A única que não tem condições de educar o meu filho aqui, mãe, é você. Hoje está mais linda do que nunca. O divórcio te fez mais bela. Brilha com a sua liberdade. Obrigada. Isso você diz porque me vê com olhos de amigo. Porque isso é o que somos. Amigos. É claro que somos amigos. Mas isso não significa que eu não queira ser algo mais pra você. Lembre-se que uma boa relação começa com uma boa amizade. Amor, por favor, não comece. Isso eu digo pra você. Não comece. Não continue se negando a oportunidade de ser feliz. Você sabe o que eu sinto por você há muitos anos. Nunca menti. Nunca disfarcei meu amor com uma amizade desinteressada. Sim. Sei o que sente por mim porque você faz questão de falar toda vez que pode. E vou te falar sempre. Tem algo de mal nisso? Não. Não há nada de mal nisso se você disser. Pra alguém que corresponda. Eu sei que pode corresponder. Que quer se sentir feliz. Quer se sentir amada por um homem. Acontece que você tem medo. Você sabe, porque, como meu amigo, te contei todos esses anos a vontade que tenho de refazer minha vida. Mas não se confunda, Omar. Porque assim como somos amigos, e é por isso que estamos aqui hoje, também podemos deixar de ser. E acabar tudo. Você prefere se transformar em um problema ou ser parte da solução? Mas decide rápido. Porque ainda posso chamar aqueles cavalheiros que acabaram de sair
para levarem o seu cadáver e me livro de você. Pelo mesmo preço que eu estou pagando pelo Paco. Não se preocupe, senhora. Que por mais desonesta que eu me sinta, guardando esse segredo, eu não direi nenhuma palavra. Essa é a atitude. Percebeu, Norma, como foi simples? Agora sim estamos em sintonia. Eu e você estamos na mesma página. Não quer morrer? Não fale. É simples assim. Eu não entendo por que as pessoas complicam tanto. Eu sempre soube que... que você era capaz de fazer muitas coisas. Mas jamais tive certeza de que poderia matar a sangue frio. O mais maravilhoso disso tudo é que eu também não tinha certeza. Até hoje. Deveria tentar alguma vez. É tão libertador. Acredite, acabam todos os problemas. Acredite. Já estou arrependida. Falando no diabo. Verdade? Você vai me receber assim, senhora madrinha? Eu quase coloquei uma armadura porque esperava um soco quando me visse. Vontade não me falta, traidora. Mas acontece que agora precisamos de você, são e Ricardo, salvo. O que faz aqui? Meu marido pode chegar a qualquer momento. Não parei de pensar em você desde que te vi no parque. Em você e no seu filho. Ainda não acredito que você se casou. Isso porque você não conhece toda a história. Madrinha, por favor, silêncio. Pode me deixar a sós com o Ricardo? Coragem, Maria Bonita. Eu não sabia que você morava aqui com seu marido e seu filho. Não, nós não moramos aqui. Estamos visitando e a qualquer momento meu marido vai chegar. Ah, eu vim... perguntar se você quer trabalhar no escritório de advocacia. E você ainda trabalha lá? Não. Eu não sei se soube, mas eu perdi a minha licença. E não posso trabalhar como advogado. Depois do casamento falso com a Maria Balbina. Sim, ouvi alguma coisa assim. E depois daquela besteira, minha vida mudou. Agora sou um homem totalmente diferente. E eu posso jurar por quem você quiser que eu fiz tudo por você. Não, Ricardo, não. Eu não quero promessas nem palavras de amor. Se você vai falar assim, saia por onde entrou. Sabe que todos esses anos eu estou vigiando a minha mãe. Pra pegá-la de alguma maneira. Sim. Porque nunca acreditou que ela não teve nada a ver com o que o Cláudio fez. Exato. No fundo, queria dar uma oportunidade. Mas sempre soube quem ela é. E não me equivoquei. Mas ela se portou muito bem com a Malena. Usou todos os seus contatos para que ela saísse da prisão o mais cedo possível e... O que fez agora? Também tirou o Cláudio da cadeia. Alegando insanidade mental. E levou ele pra morar em casa. Conseguiu prisão domiciliar. Mas como pôde fazer isso? E você me conhece. Eu não posso viver sobre o mesmo teto que esse assassino. Mas quando eu ia sair de casa... Ia? O que quer dizer, não vai sair mais? A Gertrudes me surpreendeu com outra de suas histórias, irmão. Confessou que o Cláudio é meu pai biológico. Tenho boas notícias pra gente, minha vida. Tudo está saindo como planejei. E a sensação é incrivelmente agradável.
Que notícia, Gertrudes? O Alberto já sabe que você é o pai dele. E eu estou certa de que mais cedo aceitará que você more aqui. Não devia ter contado. Confie em mim. Eu sei o que faço, meu amor. E não se preocupe. Eu me ocupo de mexer os pauzinhos que tiver que mexer pra sairmos vitoriosos. Juntos, superaremos essa situação. Ai, me sinto perdido. Não, meu amor. Comigo no comando, não há possibilidade de perder, Cláudio. Eu sou uma vencedora. Agora, o que eu preciso é que você se recupere. E volte a ser o mesmo homem de sempre. Ninguém vai nos separar. Você sempre consegue o que quer. Meu amor. Isso se chama inteligência. E visão de futuro. E nisso, eu sou profissional. Não continue, por favor. Continuo. Porque prefiro mil vezes ficar sozinho, sabendo que tentei, que fiz todo o possível pra te amar e pra que me amasse, do que ter a amizade falsa com você. Mas você não pode... não pode me obrigar a te amar. Quero que abra os olhos e veja que na sua frente tem um homem que está disposto a dedicar todos os dias da vida pra te fazer feliz. Eu sei que você sente algo por mim. Eu sinto aqui, no coração. O que é? Eu não sei. Mas vamos descobrir juntos isto. Não sei. Dê uma oportunidade para você mesma. Baixe a guarda e me dê a oportunidade de conquistar seu coração. De verdade. É isso que você quer? Está disposto a arriscar tudo? A colocar nossa amizade em perigo só para ter algo a mais comigo? Meu coração não aguenta mais isso. Porque nós somos tudo e também não somos nada. Eu digo que não te amo só para que você fique tranquila, se sinta confortável e me deixe ficar perto de você. A coisa que eu preciso é que você vá embora daqui. Eu vim falar contigo, justamente da Isabel. Então, por favor, me escuta, porque é algo importante. E aí, bióloga? Não vai me responder? Eu sei que está animada porque vai sair daqui, mas também não precisa me ignorar. Não. Não, não é isso. Só estava pensando... como vai ser tudo quando eu sair daqui? Você sabe que o seu filho está te esperando com seu marido? Está ansiosa, né? Faz um tempo que está assim. Deve ser por causa deles, né? Sim, claro. É por eles. Eu só tô com medo porque eu não sei se tudo vai voltar a ser como antes. Nada vai ser como antes. Justamente para que não volte a cometer os mesmos erros. Mas acho que é outra coisa. Está estranha. Quem veio te visitar? Às vezes, eu queria que tudo voltasse a ser como antes. Mas todo esse tempo que eu fiquei aqui trancada, me mudou. A prisão muda, castiga e mostra pra gente o que realmente queremos ser na vida. Beba esse suco, Ricardo. Não olha assim. Eu já disse que não vou fazer nada. Não tem veneno. Bebe logo. Sim. Obrigado. Obrigado, senhora madrinha, por não fazer nada contra mim. Se bem que eu merecia do seu ponto de vista. Dá pra ver o tanto que você é sem vergonha, também é tonto. Hã? Já te disse que precisamos de você vivo, com muita força pra trabalhar, porque... Madrinha!
Por favor. Vocês estão me escondendo algo? Sim. Não. Se você tem algo pra me dizer, madrinha, diga logo. Aqui ninguém vai dizer nada. E você pare de me perguntar besteira. Quietos os dois. Não sei. Não sei se posso me conter. Você não tem que contar nada pro Ricardo sobre a minha vida, porque é minha vida. Te peço respeito, por favor. Mas não tem por que ficar assim. Fica quieto. Também peço que respeite a minha nova vida. Meu filho e meu marido, como se atreve a vir assim, como se nada tivesse acontecido? Não tenho nada pra fazer aqui, então. Com licença. Mas Ricardo, não diga nenhuma palavra mais e saia. Maria Bonita. Vai, por favor, vai embora. Maria Bonita. Vai, Ricardo. Maria Bonita. E o que pensa em fazer? Esperar um momento para desmascará-la. Ainda não sei como, irmão. Mas não pretendo descansar até conseguir. Há algo que eu nunca te disse. Porque eu nunca tive certeza. Pensei que eu estivesse confuso. O que você sabe? Quando atiraram em você, eu escutei a sua mãe dizer pro Cláudio no hospital que o filho dele era quem estava morrendo. E agora sei que é verdade. Você é o filho daquele homem. E por que você não me disse nada? Eu já disse, porque eu não tinha certeza. Estávamos no hospital, você vítima de um atentado e... Como te dizer que o principal suspeito era o seu verdadeiro pai? Nem sequer considerei. Como eu faço pra viver com isso, Afonso? Como faço pra me segurar e não fazer vingança com minhas próprias mãos? Então você quer ser meu namorado? Sim. Eu. A mulher mais complicada e enrolada que conhece. Que teve um filho com um assassino convicto e confesso. Que se casou e se separou de outro homem que quis mandá-la pra prisão perpétua. Essa é a mulher que você quer pra você? Com toda a vontade e o desejo que um homem pode querer uma mulher. Eu sou difícil. Ciumenta, exigente. O que mais? Vai continuar criando desculpas? Ou vai me dar um beijo? E vai me dizer que sim? Omar, se vamos fazer isso, eu te peço que tenha muita paciência. Eu tento levar na brincadeira, mas ainda dói muito como as coisas terminaram com o Alberto. Eu jurava que ele seria o único homem com que eu passaria o resto da minha vida. Tenho consciência disso, meu amor. E acredite, eu te entendo. Mas farei tudo possível para que esqueça o Alberto. Então, faça. Aceito que você tente. Que me faça feliz, assim como diz que pode fazer. Hoje, começa uma nova vida para nós dois. A partir de hoje, começa uma era de felicidade como casal. Eu prometo. Desde que me disseram que eu vou sair em liberdade, os minutos parecem eternos. Relaxa. Você cuida bastante. As invejosas tentaram sabotar a sua boa conduta. Não. Não, eu tô focada na minha meta. Foram suficientes esses 2 anos. E nem que eu tenha que ficar cega e surda aqui dentro dessa cela, ninguém vai me tirar a oportunidade de voltar a estar com meu filho, de cuidar dele e abraçar ele todos os dias da minha vida. E o seu marido? Não fala muito dele. Parece que você nem o ama. Adoro ele muito. Mas meu filho é... É o meu amor. Eu só penso nele. Meu marido é um homem maravilhoso.
Como é difícil, né? Dizer que o ama. Durante esses 2 anos, foi um pai exemplar. Meu filho gosta muito dele. E sempre vou agradecê-lo por ter assumido ele e por ter me aceitado como esposa para me ajudar. Mas é muito difícil. Eu não sei como falar, eu não sei o que dizer. Mas se tem uma coisa que eu tenho certeza é que eu nunca vou ter como pagá-lo por ele ter me ensinado a ver que, sim, há homens bons. Ai, deve ser a vizinha que veio dar parabéns, porque o bairro todo sabe que minha filha se formou! Por que está aqui? Perdão por vir sem avisar. Eu imaginei que estariam aqui comemorando com a Virginia e quis trazer um presente pela sua formatura. É lindo, Elvis. Obrigada. Não esperava essa surpresa. Adorei. Mas entra, entra. Vem. Eu gostaria de convidar a sua filha para jantar. Que lástima. Porque eu e o Aníbal preparamos um jantar muito bom para minha filha, já que ela se formou. Mas, mãe, comi pouco e ainda estou com fome. É verdade. Ela quase nem comeu. Se o convite é real, olha, eu e a Carmen não vamos nos opor, verdade? Eu não me oponho. Porque a Virgínia é uma mulher adulta e correta. E ela sabe o que lhe convém. Mas quem eu não confio em você, Elvis. Porque veio agora com flores, convida ela pra jantar, mas isso é por quê? Porque a minha filha está mais linda do que nunca, isso é perigoso. Mamãe, mamãe, não seja exagerada. Mas numa coisa sim, tem razão. Elvis, eu preciso que você seja sincero comigo e me diga. Por que me convidou? Carmen, eu sou um homem responsável, com uma vida diferente e tenho as melhores intenções com a sua filha, de verdade. E a menina que estava com você na formatura da Virgínia? Ou já não estão mais juntos? Eu apenas sou o pai do filho da Virgínia. E como um amigo, quero comemorar com ela essa vitória. Isso é tudo. Sim, sim, foi isso mesmo que eu entendi. Acontece que o Aníbal e a Carmen têm seus motivos para estarem alerta. Mas não sou mais uma iludida menor de idade. Elvis, estou pronta para ir. Eu não confio nas atitudes de um trejo. Mamãe? Meu amor, hoje o juiz Montilla consentiu liberdade condicional para Malena. Isso é bom. Sim, viu que tudo está saindo como eu planejei? E a morte do Paco? Também planejou esse assassinato? Não. Mas a morte desse miserável também deu super certo. Eu não posso aceitar isso. Sou tão criminosa e assassina como Gertrude. Por que tive que presenciar o que ela fez com o Paco? Tenho que desaparecer. Tenho que desaparecer. Essa mulher me tem nas mãos dela. E eu não quero ser assassinada por ela. A Gertrudes é uma assassina! Mamãe, mamãe, por favor, confie em mim. Sim, Virgínia, eu confio em você. Mas entenda que os erros do passado ficam no passado. Então está bem, saiam pra comer.
E tomem um protetor gástrico. Entenderam bem, né? Protetor! Até logo, senhora Carmen. Vai, vai, até logo. Até logo, tá. O que foi, Carmen? Até alguém bem burro entenderia que estava mandando eles usarem camisinha. Eu não gostei nada disso. A sua filha, sim. Deixa eles terem uma oportunidade. Eles merecem depois de terem sofrido tanto, não é mesmo? Aliás, é um simples jantar. Ninguém disse que não podem ser amigos. Ai, esse garoto não ama a minha filha. Não gosta dela de verdade. Ele só quer levar ela pra cama. E o que mais me dá medo é que a Virgínia vá pra um motel com ele. Porque se ela for, aí sim já era. E para de me olhar com essa cara. Sim, sim, eu estou angustiada, estou angustiada. Porque o Elvis vai levar ela pra um motel. E como ela é apaixonada por ele, ela vai continuar sofrendo por ele. Alô? O que foi? O que foi, Omar? Por que está com essa cara? Quero que expulsem toda a gente daqui. Isso não é um circo. Vamos, quero a área vazia. Trabalhem, vamos lá. Chefe. Não, não. Não, não, não. Não pode ser ele. No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. Sabor, que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver, y aunque sienta que mi corazón fue traicionado, siento que no es tu amor.